Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis. Olha só, hoje eu estou em Santa Catarina, Jurerê Internacional, o único condomínio de altíssimo padrão aqui em Jurerê, bem próximo ao mar. Condomínio com várias pessoas famosas, vários jogadores de futebol. E hoje eu quero te mostrar essa mansão diferenciada. Ela tem 900 metros de área construída, né? Tirando as varandas, tem mais de 1.000 metros de área essa casa, 836 de terreno, tá prontinha, esperando um proprietário. Vamos conhecer ela comigo? Detalhe dela, gente, aqui ó, que ela já é de esquina, tem um terreno amplo, tem toda aquela areazinha ali, gente, ó. Garagem para 4 carros, são 6 suítes, uma master. Gente, a suíte master tem mais de 100 metros. Eu quero te mostrar ela, vamos lá? Vamos conhecer ela aqui com a gente, então? Vamos subir aqui então, quero te mostrar. Conta aí, qual lugar que você acha que eu deveria filmar casas de alto padrão, né? Daqui a pouco a gente pode estar aí. Vamos começar pela direita aqui, gente, olha só. Aqui já de cara a gente tem um espaço bem grande aqui, tá? Que pode ser um home office, né? Todo aberto aqui, um escritório, um home office. Ou pode ser uma suíte também, porque ela tem um banheiro aqui, ó. Olha só que diferenciada. Um belo banheiro, já com nicho, né? Já com um chuveiro ali a gás, chuveiro cascata. As aberturas são todas de PVC, todas têm, tá, tela de mosquiteiro. Aqui já tem rebaixamento em gesso. Porcelanato 90x90 acetinado. Diego, o que é acetinado? Acetinado é um porcelanato que ele não tem brilho. Aquele brilhoso chama-se porcelanato polido. Tranquilo, gente? Olha só, na frente do teu home office, dá para você sair do trabalho e vir para a tua academia, sem sair de casa. Aqui é a academia, gente, espaço para uma academia, né? Ou uma sala de cinema, né? Eu colocaria uma academia aqui e o cinema na parte de cima que eu vou te mostrar. É um espaço bem grande também, olha só. Grande, gente, rebaixado em gesso já também, abertura de PVC, dá uma olhada aqui, ó. Isso aqui isola bem o barulho, gente. Ó. Saída direta para a rua, para você vender bilheteria ali na porta, não precisa estar dentro de casa. Olha o tamanho aqui desse espaço, meu caro. E sem falar que dá para você encostar com as 2 portas ali, que fica maravilhosa aqui a sala, o ambiente de cinema, né? Vamos fazer isso então? Vamos fazer um teste aqui, ó. Fechando o seu cinema. Vamos lá. Uma porta foi. Vamos ver a próxima aqui. Acabou o cinema, só sábado que vem. Vamos lá conhecer então, gente. Olha só o que nos espera aqui. Deixa eu só te mostrar o lavabo. Aqui então é o lavabo, tá, gente? Aqui vai a cuba. E aqui é a parte do vaso, ó. Então, é um lavabo que pode ter uma pessoa fazendo as necessidades biológicas ali e outra aqui, né, arrumando o cabelo. Olha só, aqui é o living. Nós temos aqui mais de 130 metros de living. Olha só esse espaço, meu caro. Vai dizer quem é gaúcho? Não dá para fazer um bailão aqui? Ah, grande pra caramba. Olha essa escada, gente, toda de quartzo branco com vidro. Linda, né? Gente, a casa é enorme, tudo é exagerado aqui, tudo é grande. Você deve estar pensando agora, o preço também está grande. Não, meu caro, o preço está um ótimo preço, comparado a outras casas que já foram vendidas aqui. Essa é a única casa à venda nesse condomínio, é a única casa nova à venda nesse condomínio. Tem casas mais velhas, mais caras. Vamos continuar? Chega aí. Olha só, então aqui é o nosso living. Cara, nem sei. Eu acho que o estar aqui, o jantar lá, mais outro estar aqui. Cara, dá para fazer um monte de coisa. Dá para fazer 5 ambientes tranquilo aqui. Tranquilo. Já vou te mostrar a parte aqui da piscina. Só te mostrar aqui um panorâmico desse living. Olha que grande, meu cara. Olha só, vem comigo aqui. Vamos acessar a cozinha. Já sonhou com uma cozinha de 100 metros? Dá para fazer um restaurante. Olha só o tamanho da cozinha. Tudo isso aqui é só a entrada da cozinha. Aqui está a nossa cozinha, gente. Olha só o tamanho dela. Legal, né? Toda rebaixada em gesso aqui também. muitas tomadas, muita espera para tomada, muito espaço para muitos armários. Ela vem com água quente, aqui tem um lugar para botar uma ilha também. Aqui, gente, ó, ela interage com a piscina, essa cozinha. Olha só. Interage com essa linda piscina que eu já vou te mostrar. Ela tem um negócio ali muito interessante, muito bacana, que eu quero te mostrar. Aqui, gente, ó, aqui é onde você vai guardar suas máquinas. Quem é apaixonado por motor que nem eu, tem espaço para guardar 4 caminhonetes aqui. Olha o tamanho dessa garagem. Deixa eu descer aqui. Olha o tamanhão. 72 metros quadrados de garagem. O que você acha? Cabe carro? Cabe, meu caro. Olha só, vamos continuar aqui. Aqui do lado, gente, ó, essa portinha. Isso aqui, tá, é a sala de máquinas. As máquinas vêm para cá. Lá em cima, nos dormitórios, na parte de cima, em várias partes da casa, nós temos um sistema de aspiração. Eu vou te explicar lá em cima. Talvez vocês não conheçam, né? É bem interessante. Aqui, meu caro, nossa área de serviço. Olha o tamanho da área de serviço. Porta de PVC também. Sai direto para a rua. Vai direto para o pátio. Deixa eu te mostrar aqui, né? Não custa nada. Eu vou te mostrar aqui, ó. É que você está sentado aí, ó. Escadinha, portãozinho. Acessa direto pela rua a área de serviço, né? Aqui liga direto com a piscina. Aquele vãozinho ali é o motor da piscina. E essa casa aqui, meu caro, ela tem uma dependência de empregada também. Seria aqui, ó, um banheirinho então de serviço. E aqui, o dormitório da empregada. Gente, esse dormitório aqui é maior que vários de apartamento que eu já filmei, hein? Mas olha só, vamos lá, continuando nosso tour então. Vamos para a parte da piscina, vamos pela sala, que é onde você vai chegar, né? Olha só, as aberturas todas de PVC, todas elas do perfil alemão, não é o chinês. Perfil chinês é um pouco mais fino, tá, gente? Vidro 8 mm. Abri aqui todo o living. Olha essa varanda gourmet que nós temos aqui no fundo da casa. Ah, detalhe, tá, gente? Deixa eu te explicar. A posição solar aqui no fundo da casa é leste, o mar tá para lá, e norte. Então sempre vai ter sol na tua piscina. Isso é demais, meu cara. Isso é muito bom para você usufruir da piscina, nem precisar ligar o aquecedor de água. Então aqui é nosso churrasqueiro, espaço gourmet, espera para pia. Ali na pia também tem espera para água quente, bastante tomadas aqui. Aqui é o banheiro da piscina. Mesmo sistema, lavabo e também o vaso. Vai lindo demais? Ah, gente, tem um detalhe essa piscina. Você pode brincar de cascata com ela. Olha só que linda. Olha o tamanho dessa piscina, toda de concreto, pastilha FGK. Aqui essas pedras aqui embaixo, ó, são pedras caxambu. Elas não esquentam apesar do sol e elas não criam limo. Elas ficam um pouquinho escurinha com apesar dos anos, mas só um lava-jato já limpa elas todinha. Olha só, gente, que linda a parte dos fundos da casa, bem privativo, muros altos aqui na volta. É um imóvel diferenciado que você não vê no canal, né? É imóvel, um estilo diferenciado, né? Olha só que linda essa piscina, gente. Lá no Rio Grande tá um pouco frio, mas aqui tô até com vontade de tomar um banho de piscina já. Olha que legal essa cascata ali. Olha o tamanho do deck molhado aqui, gente. Não é demais? É bom ou não é? E aqui tem todo esse espaço aqui, ó, pra você colocar espreguiçadeira, cadeira, colocar um ombrelone, um guarda-sol aqui. Lá do outro lado também dá pra você colocar, tem muito espaço lá. Casa é lindíssima. Lindíssima, lindíssima, lindíssima. Inclusive, meu caro, nós já temos um projeto imobiliário dessa casa e você pode até estar tendo a possibilidade de estudar, colocar no valor do imóvel. Olha que legal essa cascata. Será que é de verdade? Vamos ver. Bah, a água tá bem quentinha. Eu digo bem quentinha comparado ao Rio Grande, né? Olha só, gente, que fachada linda dos fundos aqui. Vamos lá? Vamos continuar o nosso passeio pela casa, nossa apresentação desse belo imóvel que pode ser seu. Comenta aí pra nós depois, gente, qual região, qual lugar que você gostaria que eu filmasse um imóvel. Quem sabe não pode ser a sua casa. Quem sabe você não quer vender a sua casa, ou você quer umas dicas para vender o seu imóvel. Diego, o que eu faço para vender meu imóvel? Chama aí que nós vamos te ajudar. Olha o living, meu cara. Esse living aqui é demais. Gente, dá licença só um minutinho. Eu vou desligar aquela cascata ali. É melhor para você ouvir minha voz, né? É a voz inconfundível, a voz do corretor da praia. Olha só, minha gente, essa escada, toda ela aqui, quartzo branco, revestimento, vidro e alumínio, né? Ou aço, acho que é alumínio na verdade, né? Não é aço escovado. Vamos subir então, gente, subindo a escada bem leve. Olha que legal, gente, a escada ela faz um desenho, cara, olha que legal. Ela não é quadradinha. Meu caro, olha esse espaço aqui em cima. Olha só, dá para fazer uma segunda festa aqui. Aqui, minha gente, que eu falo para vocês, ó, que dá para fazer o cinema, tá bom? Uma sala de cinema, se quiser dá para fechar com acartonado alguma parte aqui. E lá na entrada você faz a academia, tá bom? Vamos começar mostrando então as suítes. Vem cá. Olha só, uma bela suíte. Aqui em cima é tudo laminado, tá bom, gente? Vou te mostrar aqui o banheiro dela. Ó, um banheiro bem grande. Já tá com um chuveiro aqui, estilo cascata, a gás, nicho. Cara, um banheiro grande, hein? E essa é a menor suíte. A menor suíte. Olha que top. Deixa eu te mostrar essa sacada aqui, meus caros. Ó, vem cá. Olha aqui. Bela essa sacada. Muito bacana. Lembrando que o mar tá a uns 500 metros. Tá do lado de lá, tá, gente? E lembrando que você está em Jurerê Internacional, no único condomínio fechado de Jurerê Internacional. Gente, tem um detalhe aqui que eu quero te mostrar. Essa tecnologia aqui, esse parafusinho, esse pauzinho aqui, tá? Eles servem para puxar isso aqui, ó. Ó, você puxa ali, que eu não vou puxar, né? Tu achou que ia puxar, né, malandro? Você quer ver pegadinha aqui no corretor da praia, né? Não vou, vai que cai em cima de mim. Então, gente, deixa eu te explicar. Aqui desce uma escadinha, tá? Ela desce aqui, você tem acesso ao terraço, tem acesso ao sótão. E lá tem espera para placas fotovoltaicas, lá é colocadas máquinas de ar-condicionado, a caixa d'água, boiler, jogo, vai tudo lá em cima. Por essa escadinha nós temos acesso. Inclusive, sim, meu caro, a casa tem espera para placas fotovoltaicas. Diego, o que é isso aí? Isso aqui é foto. Agora voltaicas lembra volts, então é aquecimento solar, tá bom, meu caro? Gesso, sanca. Vamos então para nossa segunda suíte. Vamos lá. A casa também, gente, ela tem espera para elevador, tá bom? Ó, olha só, segunda suíte, grande, bela, imponente também. Aqui dá para colocar armários, fazer um close, guarda-roupa e tal. Aqui é o banheiro dela. Linda, né? Aqui é o quarto, gente. Olha o tamanho desse quarto aqui. Mais espaçoso, olha o tamanho. Ó. E aqui, minha gente, ó. Nós temos uma sacada exclusiva para essa suíte. Uma sacada em L. Olha só. Bacana, né? Gente, vocês têm que ver o nicho das casas, o padrão das casas aqui. Cara, aqui é comum se o cara encontrar Ferrari, Lamborghini, Porsche. Olha só, gente, o condomínio não é muito grande. Olha o perfil das casas. E ainda essa casa aqui, que eu tô te mostrando, ela tá com um ótimo preço, por ser uma casa nova, por ter uma metragem grande. Tem poucas casas à venda aqui, inclusive casas mais velhas, projetos mais antigos e mais caros. Tá bom, gente? Vamos lá então para nossa terceira suíte. Ó, aqui tem um espaço, você pode botar um armário aqui, fazer um sob medida aqui, ó, entre as duas suítes, botar um frigobar, né? Até para colocar, se quiser, uma geladeira grande aqui, né? Para poder servir essas duas suítes. Aqui, minha gente, olha o tamanho dessa suíte, meu caro. Olha o tamanho. Essa suíte aqui tem uns 60 metros, tranquilamente. Vou fazer aqui a vista panorâmica desse lado aqui. Olha, gente, a altura da abertura. Cara, tem 4 metros ali, tranquilo. Olha só, olha lá a suíte lá. Uma sacada grande aqui também. Olha só, eu tenho 1,80 m. E eu vou esticar minha mão. Cara, a minha mão tá aqui, ó. A minha mão vai, eu acho que é uns 2,50 m no máximo. E tem o dobro, cara. Tem 5 metros quase. Que top, né? Pé direito altíssimo. Olha só essa sacada. Diego, o que é pé direito que todo mundo fala que eu não entendo? Pode me explicar? Pode me mostrar um pé direito? Deixa eu te explicar, meu cara. O pé direito é aquele que tá do lado do pé esquerdo. Tô brincando, gente. Não, tô brincando. Olha só. Vamos lá. Pé direito é a distância do chão até o teto do imóvel. Isso chama-se pé direito, tá bom? Agora você já sabe o que é pé direito. Olha essa sacadona aqui, gente. E ela dá acesso a mais uma suíte. Tem uma torneirinha aqui para limpar. A mais uma suíte. Olha que linda essa suíte. Estamos agora na quinta suíte. Quinta suíte. Vamos entrar pela sacada agora. Ó, também tem rebaixamento em gesso, também tem sanca aqui. Tem espera para internet ali na tomada, a cabo, tá bom? Se botar aqui uma televisão, você pode botar cabo direto, não precisa colocar a TV pelo Wi-Fi. Isso acelera a velocidade da tua internet para você poder ver os vídeos do corretor da praia, né? Gente, olha que legal esse banheiro aqui. Esse porcelanato. Bagulho diferente, né? Mas que bate, muito triste aí, legal demais, mano. Isso aí é os gaúchos falando, né? Ela pegar o paulista e falar. Como é que o paulista fala quando tá surpreendendo? Né? Nossa senhora, tipo assim, né? Comenta aí como é que é a sua gíria aí da sua cidade. É bacana essa integração, né, com o Brasilzão velho, né? Gente, vamos agora conhecer a suíte master, 100 metros de área, mais de 100 metros de área nessa suíte master. Ah, deixa eu passei aqui, ó. Aqui eu passei pelo salãozão aqui de cima, cinema. Vamos conhecer a suíte master. Olha só, acabei de entrar nela aqui. Vamos conhecer um closetzinho. Olha só que closetzinho bem pequenininho para você colocar 1000 peças de roupa aqui dentro. Olha o tamanho desse close, meu cara. Cara, esse close... Deixa eu te contar uma coisa. Esse close aqui é maior que vários apartamentos JK e de um dormitório que eu tenho visto por aí. Esse close aqui, ele tem no mínimo 50 metros quadrados. Olha o tamanho, gente. Isso é o close. Agora vamos conhecer aqui o banheiro. Olha só. Olha o tamanho desse banheiro, meu cara. Aqui tem mais uns 30 metros, eu acho. Olha só, não é extraordinária essa casa? 2 chuveiros, né? 2 duchas. Ali tem um vaso, tem uma ducha higiênica, banheira, toda ela revestida com quartzo branco. Linda demais essa casa, meu cara. Aqui, gente, ó, espera para 2 cubas, né? Cuba do casal, né? Linda demais. E agora nós nem entramos no quarto, nós estamos saindo do banheiro, passando pelo closet e agora vamos entrar no dormitório. Vem cá, vem comigo, olha aqui. Ah, olha só, deixa eu te mostrar. Essa tomadinha aqui, deixa eu baixar aqui. Essa tomadinha aqui, ela abre, tá? Conecta uma mangueira aqui e essa mangueira serve para o aspirador aspirar todo o pó dos dormitórios da casa aqui de cima, sendo que o barulho do motor do aspirador, que não é muito bom, ele fica lá embaixo na casa de máquina, Você não precisa ter aspirador, é só conectar a mangueira aqui e sair aspirando o pó da sua casa. Legal, né? Show de bola, né? Olha o tamanho do quarto, gente. Um lindo dormitório, rebaixado em gesso também, bastante aberturas ali. Ali tem uma grande também, tem outra aqui do lado e tem acesso a uma sacada exclusiva dele também. Olha só. Olha que sacadão, gente. Tem até vista para a piscina do vizinho. Olha só. Linda, linda demais essa casa. Olha a nossa piscina aqui, gente. Gente, esse terreno aqui, ele deve ter uns 25 metros de frente, no mínimo. Eu vou deixar certinho a metragem, valor, toda a descrição, condição de pagamento, tudo certinho aqui embaixo, tá bom, gente? E quero te agradecer por você ter assistido esse vídeo até o final, né, gente? Muito obrigado mesmo, de coração. Vocês são excelentes telespectadores, vocês são demais, vocês estão cada vez mais compartilhando, comentando os vídeos, né, do canal. E antes de me despedir, eu acho que eu esqueci uma suíte, é essa daqui, ó. Vem cá, gente, olha só, mais uma bela suíte aqui, virada para o leste também, sol da manhã. Essa aqui deve... Essa aqui tem 60 metros, olha que banheiro diferenciado. Se eu mostrei, eu não mostrei, já estou mostrando de novo. Gente, a casa é grande, me perdi, é 1000 metros de casa, né? Então, gente, eu quero te agradecer agora de coração, muito obrigado mesmo, vocês são demais. Gente, se você tem interesse em gravar o seu imóvel, se ele é no perfil de alto padrão, chama aí que a gente pode estar estudando alguma coisa, tá bom? Muito obrigado por assistir até aqui. Deus abençoe seu dia, sua semana, te dê saúde, te prospere muito nesses dias, muito mesmo, para você comprar uma casa comigo. É o meu desejo de coração, gente. Um abraço, meus queridos, e até o próximo vídeo. Tchau.